que vem o amor. Eu que pensava que era um engano. Olho seus olhos de luz e vejo um anjo. Esqueci dos tropeços, esqueci das caídas. Bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Domingão por aqui, falando baixinho porque o marido tá dormindo, descansando. Tô aqui preparando nosso cafezinho, coloquei um pãozinho de queijo pra assar. Já coloquei roupa pra lavar. Na verdade, eu tô lavando roupa branca. Ontem eu coloquei ela de molho na máquina, né? Eu deixo dormir de um dia pro outro. E aí agora eu já coloquei pra lavar, que é mais uniforme e tal. E esperando o pãozinho de queijo ficar pronto pra gente tomar um cafezinho, né, e curtir nosso domingo. O marido hoje tá de folga. E eu montei uma mesinha bem básica mesmo, só pra mim e pro marido. Os meninos não estão em casa, então ontem eles foram pra uma festa na roça, como se diz. Mas eu já fiz uma quantidade boa de pão de queijo, porque já fica, né, na hora que eles chegarem, tem um pãozinho de queijo pra eles comerem e pronto. Não sei nem que horas que vão chegar, mas dependendo também, pão de queijo a gente coloca no pote, né, e vai comendo durante o dia, tá tudo certo. Mas é isso, agora tô aqui acabando de passar o nosso cafezinho, né. Ainda tenho que finalizar um vídeo pra vocês, que eu não consegui finalizar ele ontem, que é o vídeo das comprinhas, né. Mas é rapidinho, falta pouco agora, já adiantei ele bastante, sabe. E é isso. E conforme as coisas forem passando por aqui, a gente vai compartilhando. Ó, eu já dei um tapa aqui na pia. Tinha essas coisinhas aqui pra lavar. Já peguei, já lavei a mão mesmo, até porque na hora do almoço eu vou precisar delas. Então, se eu colocasse na lava-louça tá vazia, né? Eu não vou ligar. Então, aproveitei e lavei a mão mesmo. Aqui tá tudo ok, ó. Né? Já tirei uma carninha pra gente fazer no almoço. Aqui tá tudo organizadinho. Resumindo, começamos o nosso domingo com tudo organizado e em seu devido lugar por aqui, né? Só tem umas roupinhas pra passar. Vou ver se mais tarde eu passo, mas se não, amanhã a gente passa ou vê o que faz, né? Pãozinho de queijo prontinho. Olha que lindo. Olha que perfeição desse pão de queijo. Simplesmente amo. Delícia. Agora deixa eu tomar meu cafezinho pra gente trabalhar um pouquinho. Ó, e nossa mesinha ficou assim, ó. Bonitinha, né? Uma mãozinha. Só eu como fruta de manhã. Não adianta nem fazer pra mais ninguém. Nosso pãozinho de queijo, cafezinho. E é isso. Bom apetite pra nós. Pós-almoço por aqui, né, meu povo? Já estamos aqui no Barreiro, né? Joel veio lá de casa, correndo, até aqui. Eu acho que ele já deve ter chegado. Não sei. Mas ele é muito animado, gente do céu. Eu canso só de pensar. É muita coisa. Acho que ele falou que dá 10,5 km. Mas, assim, é chão demais, gente. É chão demais, porque tem descida, mas tem muita subida também, sabe?
Mas enfim, aqui estamos, né? Aí foi combinado. Eu vou correndo a pé e a gente se encontra lá. Eu vou fazer minha caminhadinha e depois a gente volta de carro, né? Claro. Mas já é pós-almoço, né? Eu falei assim, hoje eu vou, bem. Mas primeiro eu vou liberar o almoço, aí eu vou tranquilamente, sem neura, né? E já lavei os uniformes, já coloquei no varal, já deixei tudo ajeitado por lá. E agora é só curtir. Agora eu vou fazer minha caminhadinha de boa, o tempinho tá bem gostoso. Hoje tá mais quente, hoje tá bem quente. Mas à noite costuma dar uma esfriada, né? Aí vamos ver. Aí enquanto eu faço a caminhadinha, eu encontro com ele. E é isso. Então bora, né? Bora curtir aqui essa tarde maravilhosa nesse paraíso, né? Porque isso aqui, gente, é um paraíso. Eu falo assim, é um lugar aqui pra gente recarregar as energias, né? Pra nova semana que se inicia. Eu amo mato, né? Quem gosta de mato, eu, se eu pudesse ter uma casa no meio do mato, eu queria. A gente fala assim, mas só não pode pensar nos bichos, né? Porque se pensa nos bichos, aí eu tô fora. Mas assim, aí eu queria. Ó, e eu vim carregando meu foninho, né? Porque fazer caminhada sem fone não vira. E esse dia eu fui pra academia, ele tava sem carga. Aí a sorte que eu tenho esse cabo aqui no carro, que eu deixo o foninho já aqui no carro, né? Que eu levo pra academia. Aí eu vim carregando e deu super certo. Eu acho, pelo menos a luzinha tá piscando, ó. Né? Esse aqui, gente, é outro foninho, mas daqui é baratinho. Aquele outro meu, não sei se vocês lembram. Eu cheguei a comprar um foninho da Shopee, indiquei pra vocês aqui. Comprei de baratinho, acho que foi R$25. Muitas compraram também e ele era ótimo. Só que eu deixei ele na academia cair no chão, ele desmontou. Ah, nunca mais foi o mesmo. Aí um dia a Amanda viajou pra São Paulo, trouxe outro pra mim. Não igual, mas também baratinho. Acho que esse aqui foi 30 lá, sabe? Esse aqui é o I12, acho que é isso mesmo, I12, vocês procurem na Shopee, fone de ouvido sem fio I12, pensa num trenzinho bom também, viu gente, e barato, né, compensa demais, porque se você não deixa ele cair, gente, isso aqui dura uma vida, e tem um somzinho até legal, e eu não ouço o som assim estourando de alto, né, então pra mim tá ótimo. Pontinho branco ali na frente, lá do outro lado, ó. Eu acho que é o marido, com certeza. É ele mesmo. Os meião até no joelho branco. Meião não, caneleira, né? Camiseta branca, ele mesmo. Começa a demorar, a gente começa a ficar preocupada, né? Graças a Deus tá bem. A gente deu um pulinho aqui nos Girafas, né? Pra tomar um lanche e fazer uma boquinha, como se diz. Olha que eu fico encantada que o sanduíche tá aqui. Aí a gente peguei um combo, né? Guaraná, batata, sanduíche. E olha isso. O que, que a gente ganhou de brinde? Pergunta seu nome aí. Quem aí adivinha? Pra que, que vai ser útil isso aqui?
Outro dia por aqui, né, meu povo? Bom dia, né? Terça-feira, na verdade. Ontem eu não consegui gravar nada pra vocês. Fui resolver outras coisas. Mas voltamos, né? Firme e forte, como se diz. Acabei de chegar da academia, hoje eu fui malhar bem tarde. Nossa, enrolei. Eu fui na academia hoje malhar 9 horas. Então, resumindo, já são 10 horas. Mas enfim, né? Importante que a gente foi, malhou, cuidou da saúde, né? Do corpite agradece também. Agora eu vou tomar um outro cafezinho e começar a minha labuta por aqui. Passei na quitandinha aqui próximo, já trouxe um biscoitinho, não frito, de queijo, porque não tinha frito. Mas tá bom, tá valendo, né? Vou comer um mamãozinho também. E é isso, hoje tem bastante coisa pra me fazer, porque ontem eu precisei arrumar algumas coisas, acabou que eu não consegui tá fazendo muita coisa, sabe? Hoje a pessoa tá até de trancinha, ó. Precisando lavar já meu cabelo. Aí a gente faz uma trança. O pessoal tá aqui, não tá tão sujo não, sabe? Mas é porque eu quis fazer uma trancinha nele mesmo, dar uma variada, não é mesmo? Tirei um filezinho de peito pra mim fazer no almoço. Eu estou pensando seriamente em fazer uma parmegiana hoje. Vamos ver se eu animo. Que parmegiana gasta um pouquinho de tempo, né? Mais trabalhosozinho pra preparar. Ai, eu tô achando que eu vou fazer. Vamos ver se a gente anima. E a última vez que eu fiz, eu não mostrei fazendo, né? Muitas de vocês falaram assim, Aninha, mostra da próxima vez como que você faz parmegiana. Aí se a gente animar, a gente faz. Na cozinha tem umas baguncinhas, frigideira pra juntar, filézinho de frango. Vou deixar aqui descongelando novamente, né, levar essa garrafinha de cerveja do Joel lá pra fora, que ontem chegou, acho que ontem trabalhou até umas duas, aí eu costumo às vezes passar numa loja de conveniência, traz uma cervejinha e toma, jogar ali o café fora, guardar meu pão, que a gente já fez um pãozinho hoje pela manhã, e vocês até comentaram no comentário das compras que não tem sorte com esse pão, que ele acaba mofando. Gente, nunca aconteceu comigo, vocês acreditam? Porque eu não sei se não dá tempo, mas eu olho muito data de validade, né? Eu já comentei com vocês, eu gosto muito de olhar data de validade. Então, assim, quando eu vou comprar, eu procuro o que tá pra vencer por último. Mas eu nunca dei azar não, viu, gente? É até estranho, da Wikibowl de mofar. Agora, não sei o tempo também que fica na casa de vocês, né? Aqui em casa, eu consumo um pacote desse aqui, ó, dentro de uma semana ou menos. Então, assim, não dá tempo de mofar, não. Nem de endurecer, na verdade. Agora, deixa eu colocar aqui na dispensa. Ó, já até troquei de roupa. Já dei uma ajeitada em tudo lá pra dentro. Eu gosto de colocar uma fraldinha aqui pra água não ficar dançando, sabe? Nosso franguinho já descongelou. Comprei o filé, né? Quando é filézinho, cada filézinho já faz um bifinho. Mas aí quando foi o filé, aí eu tenho que estar tirando os bifes. Cada um tem uma maneira de tirar, né? A espessura que gosta. Eu não gosto dele muito grosso não, sabe? E nem muito fininho também. Estamos lavando roupa, para variar. Um montinho de roupa para passar só crescendo. Só Deus na causa. Mas vai dar certo. Bom que eu tiro um dia, uma parte, só para passar essas roupas, né? Ó, esse aqui ficou grossinho. Vai ficar menorzinho, mas tá valendo. Fatiei, né? Tirei os bifinhos, né? Do filé. Já enxaguei, bem enxaguado na água. Se é uma coisa que eu enxago, bem enxaguado, é carne de frango, seja ela qual for, e carne suína, né? Acho que eu já comentei isso com vocês. Agora,
Vou colocar aqui um pouquinho de vinagre. Um pouquinho não, pode colocar bastante mesmo. E aí você dá uma lavada, sabe? Tira qualquer coisinha de frango. E como tem 1 quilo de filé aqui, seguindo aquela dica, né? 1 quilo de carne e 1 colher de sopa de tempero. Vai temperar a gosto. Não sei se eu tenho chimichurri aqui. Eu tô precisando demais ir lá na... Como é que fala? Lá no ponto, sabe? Que vende produto natural. Eu tenho que pegar. Pois o lado também já acabou. Já põe pra lavar. Não queria encostar. Mas já acabou. Mas aí eu quero lá no ponto, que já tem um tanto de temperinho que acabou. O chimichurri acabou de acabar. É, já tô sem couve. Tem que mais? Limão pepper. Também acabou. Eu gosto de defumar. E não usa pretexto de colocar numa mão, já deu um tempinho que eu tô saindo, só com leite em pó de coco, já tá acabando também. Eu devo tirar essa semana. Se eu animar, eu vou hoje. Hoje não dá. Eu devo de amanhã. Ó, vou deixar aqui descansando um pouquinho, enquanto isso eu vou colocar a farinha aqui, já bateu o ovo. E é isso. Eu sempre empano, já comentei com vocês, eu sempre empano com farinha de mandioca, tá, gente? E essa bacia aqui quadrada, retangular, né, que eu tenho, ela é ótima pra mexer com essas coisinhas. E a farinha que eu sempre uso, ó, que eu mostro pra vocês, é essa aqui, ó. Ela é com biju, farinha de mandioca com biju, ó, né, essa mais grossa. De vez em quando eu compro aquela já moída. Farinha de mandioca moída branca, sabe? Sem ser torrada, branca. Mas eu tenho dado preferência, não sei porquê, gente, mas vocês acreditam que eu vejo diferença? Tem diferença. Essa aqui ela é mais saborosa, parece que até os bifinhos ficam mais gostosos, mais crocante ainda, sabe? Aí eu prefiro estar comprando essa aqui mesmo, uma só. E eu dou uma moidinha nela com a mão, pra ela ficar mais fininha. E se eu precisar fazer uma farofinha, alguma coisa em casa, eu tenho dessa com biju. Ó, aí eu faço isso aqui, ó, e ela fica fininha. Eu acho ela muito mais saborosa do que aquela farinha de mandioca já moída, sabe? Tanto a branca quanto a torrada. A torrada eu não gosto dela de jeito nenhum, agora a branca ainda vai pra fazer empanado. Mas essa consegue ser melhor. Quebradinha aqui nos bijus, tá vendo? Tá ok. Os 2 ovos pra bater. Enxagou a minha mão. Como a quantidade de bife é um pouco grande, né? 1 quilo. Aí eu coloquei 2 ovos. Agora, se for menos, é só colocar um ovo que dá certinho. E quando é pouquinho, ou é, às vezes acontece de eu fazer tirinha, sabe? Em vez de fazer o bife, às vezes eu quero só empanado, sem ser parmegiana, né? Que hoje eu vou fazer parmegiana, tem que ser com bife. Mas às vezes eu quero fazer só tirinha de filé. Aí, gente, eu pego, bato o ovo e já despejo em cima do filé, só misturo e passo na farinha. Fica mais rápido, sabe? Mas o bifinho, pra ficar mais caprichadinho, eu prefiro fazer assim. Passar no ovo, depois na farinha, um por um. Agora chegou o momento da gente tá empanando nosso bifinho, né? Eu falo que eu empano meus bifes no muro. Eu aprendi essa dica com a minha mãe, já até compartilhei aqui com vocês. Quem me acompanha mais tempo deve se lembrar. Mas é o que eu sempre falo, né? Como tem, graças a Deus, quando tem sempre gente nova chegando aqui no canal, né? Às vezes não viu, então assim, às vezes eu gosto de estar fazendo novamente, mostrando, repetindo que, né, o que eu já comentei aqui,
para as outras pessoas também. Às vezes alguém se interessa, né, pelas dicas e é bom. Eu falo, dica boa e dica compartilhada, né? Se quem já viu, já aprendeu, beleza, mas às vezes tem outras pessoas também que queiram aprender, às vezes faz de uma maneira diferente, quer testar da minha maneira e tá tudo certo. Aí na hora de eu empanar, eu gosto de dar uns murrinhos neles pra tá abrindo. Essa dica eu aprendi com a minha mãe mesmo. A minha mãe, da minha mãe fica imenso os bifes dela. Mas é o jeito que a pessoa tira, é o jeito que ela empana, né? É, ela abre bastante. O meu, eu abro um pouquinho, mas não demais, porque eu não gosto dele nem muito fininho, nem muito grosso. Então, assim, aí eu vou empanando e vou compartilhando aqui com vocês. Mas fica bom danado, gente. Que delícia. Dá um trabalhinho, né? Mas é gostoso. Podem ver, já empanei todos os bifinhos, deu bastante, tá vendo? E aqui, ó, já coloquei um óleo pra aquecer, pra mim tá fritando. É, eu gosto de fazer no óleo, não tem jeito, eu acho que fica diferenciado. Assim, eu, bife empanado, gente, sinceramente, eu não gosto de fazer na air fry, não gosto. E como não é uma coisa que eu faço todo dia, só de vez em quando, então pra mim tá super tranquilo fazer no óleo, tá? Quem quiser fazer na air fry, é só fazer, eu não gosto. O sabor é outro, a aparência é outra, é, como que eu posso dizer, lento, mais gostoso, mais sequinho. Na air fry eu acho que ele resseca muito, mesmo passando azeite nele todo. Então, assim, resumindo, gente, o dia que eu faço empanado, eu gosto de fazer no óleo, tá? Aí o óleo já tá até aquecido, na verdade, eu já vou começar a fritar, né, eles. Gente, ó, já fritei todos os bifinhos. Aliás, três eu não fritei e coloquei no congelador. Mas eu já arrumei aqui no tabuleiro, tá vendo? Aí eu coloquei os bifinhos, peguei uma fatia de presunto, jogo por cima. Agora eu vou jogar uma fatia de mussarela por cima do presunto. Venho com molho, ó. Eu gosto dele mais molhudo. Sabe que eu até pedi o Joel pra trazer, mas sei que não vai lembrar.
cebolinha, porque eu gosto de jogar cebolinha assim por cima, sabe? Dá uma aparência tão bonita, tão legal. Mas, infelizmente, eu não sei, acho que não vai trazer, não. Acho que não vai lembrar, eu conheço a peça. Mas, enfim, aqui no molho, ó, coloquei milho. Quem gosta de ervilha, é só colocar ervilha. Aqui em casa ninguém gosta de ervilha, então por isso que eu nem compro. E pega esse molho, já tá até pronto. Joga aqui por cima, né, por cima da mussarela. Se quiser jogar um pouquinho de orégano, a cebolinha, leva ao forno. Somente o tempo mesmo de dar uma derretida no queijo, né, na mussarela, e tá pronto. Gente, ó, tá prontinho nossa parmegiana, já levei ao forno, né? É pouca coisa mesmo que eu já coloco no forno pré-aquecido. Então eu deixo mais ou menos o que, uns 10 minutinhos ou menos, né? Vai de cada forno. E às vezes até pensa assim, ah, mas automaticamente na hora que jogou o molho quente, o queijo já derreteu. Mas, gente, faz diferença a gente colocar um pouquinho no forno. Não sei porquê, mas dá diferença. Eu acho que ainda fica mais saborosa, entendeu? E só faltou o cheirinho verde aqui por cima, né? Mas assim ficou a nossa parmegiana com arroz fresquinho que eu já fiz, uma saladinha, e é isso. Mas eu só queria mesmo compartilhar aqui, ó, a parmegiana com vocês, que algumas já tinham pedido. Gente, mas é isso. Vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de vocês aqui sempre. Um beijo grande aí no coração de todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.